Quando você está ouvindo sempre as mesmas notícias, se alimentando sempre do mesmo jeito, pensando da mesma forma, tendo uma visão do mundo repetitiva, né? Ou seja, quando você não está investindo em estudar, em conhecimentos, para que você possa, à medida que você conhece, você possa perceber os aspectos da sua vida que travam a sua vida. É porque tem aspectos da nossa vida que nos limitam, né? São crenças limitantes. Então, o que é que acontece? Quando você fica tendo uma vida, digamos assim, estagnada, onde você não consegue ir para um outro patamar de compreensão, porque você não, por algum motivo, você não investe, ou você tem crenças muito rígidas, o que acontece é que você vai fazendo com que os programas do seu cérebro, eles fiquem programas condicionados. Se você é uma pessoa muito raivosa, se você é uma pessoa muito ansiosa, se você é uma pessoa muito insegura, e se você repete todos os dias essa forma de se comportar nos seus relacionamentos com as pessoas e com você mesmo, porque o relacionamento que nós temos com os outros reflete o nosso mundo interior. Quando você se condiciona nessa forma de se comportar, o que é que acontece? As suas células, elas vão, de certa forma, numa linguagem técnica, seria nós viciamos as células em determinada química, né? Que pode ser uma química boa, pode ser uma química ruim. Quando a química é boa, você fabrica saúde. Quando a química é ruim, você fabrica tristeza, você fabrica ódio.